Calma, calma. Porra, maluco. Pó de merda. Pó de vidro. Pó de vidro é crime, hein? Se pó é uma merda. Você quase me mata, porra. E você também. Você é pó de vidro, porra. Pó de vidro. Ó aqui. Ó. Vai tomar no cu. Caralho. Cara, me xinga, me xinga. Filho me xinga. Da puta. Para. Calma. Quanto é que foi o jogo de São Paulo? Calma.